dia, pessoal! Patrícia da Silva aqui hoje no canal da Natura Vida Live para falar para vocês como fazer o seu próprio creme, a base de creme, onde você pode diluir os óleos essenciais nele, ou você pode fazer outras milhares de coisas com eles. Eu vou ensinar duas formas de utilizar ele, tá? Depois que ele já tiver feito. E a gente vai falar sobre cada produtinho que a gente vai utilizar aqui hoje na cozinha da Patrícia da Silva. Então vamos lá, eu vou mostrar pra você aqui. Eu já comecei a colocar a panela aqui no banho-maria pra você. Vou aumentar aqui o fogo e eu vou mostrar pra vocês quais ingredientes que vamos utilizar. Passada eu compartilhei com vocês a receita do protetor solar e teve muita pergunta sobre como, onde adquirir ou a base do creme pra poder fazer, né? Pra poder diluir os óleos essenciais. E você vai poder usar isso pra milhares de coisas, não vai ser só pra creme de pele, você vai poder usar para eczema, para rachaduras, por exemplo, as mamães que precisam de algo para passar na bundinha do bebê, você pode usar para proteção do peito quando você está amamentando, para diversas coisas, dependendo da forma que você finalizar o óleo, a base do creme. Mas vamos lá, primeiro eu vou mostrar para vocês os ingredientes do azeite de oliva. Eu já comprei aqui extra virgem, tá? É muito importante você ver um produto de qualidade. Você não quer usar qualquer produto na sua pele, né? Porque tudo que vai pra sua pele vai pro seu organismo, né? E causa distúrbios hormonais, vai causar dores de cabeça, enxaqueca, né? Milhares de coisas que pode causar produtos químicos. E por isso que eu venho ensinando aqui através do meu canal como utilizar e como fazer realmente o detox da sua vida, né? Não é só o detox de emagrecimento, mas o detox da sua pele, o detox da sua casa, né? Livre de produtos químicos. Copo do azeite de oliva, tá? Do azeite de oliva, e eu vou explicar mais pra vocês aqui sobre o benefício do azeite de oliva pra pele, tá? Da minha panelinha, gente, porque vai demorar um pouco pra dissolver, então eu tenho, né, eu falei, meu Deus, como eu vou fazer isso? Eu não posso diluir antes de, né, mostrar pra vocês. Então um copo, não deixa o fogo muito alto, tá? Você não quer cozinhar, porque azeite de oliva, como outros óleos, você perde a propriedade se você cozinhar ele, né? Então você quer realmente só para dissolver os produtos, principalmente a cera de abelha que a gente vai usar, e o produto. É só para isso que você quer deixar a temperatura aqui, né, não fervendo, não muito quente. E o próximo a gente vai usar o famoso óleo de coco, tá? Eu compro esses potões aqui orgânicos. Pura produtos de qualidade, né, gente? Porque se você vai fazer algo pra você, faça algo bom, né? Então, é meio copo de óleo de coco. A receita será postada depois, tá? Esse vídeo vai ficar disponível mais ou menos por 24 horas aqui no live. E logo depois será jogado lá no meu canal do YouTube. Se você ainda não está cadastrado, inscrevam. E não esqueçam de clicar no sininho para vocês receberem as novas. Um copo de azeite de oliva, meio copo de óleo de coco. Duas colheres de vitamina E, que é muito bom para a pele, tá? Vitamina E, então vamos usar duas colheres. Tenta sempre usar coisas de metal ou de madeira, tá? Duas. E o próximo ingrediente será a cera de abelha. O corpo, ele vai ajudar também o creme a ter aquela textura de creme, né? E não ficar líquido, né? Então vai ajudar a solidificar o creme, tá? Então eu vou usar 1/4 da cera de abelha. Gente, são os ingredientes que a gente vai dissolver. Os palitos de picolé. Então aqui, ó, vou mostrar pra vocês, a gente tá dissolvendo, tá? Eu vou deixar dissolver, não deixe ferver, tá? Deixa numa temperatura que até que dissolva a cera de abelha. Essa cera de abelha que eu compro, ela já vem já nos pedacinhos bem pequenininho, mas às vezes você pode encontrar ela em lojas de produtos naturais, onde que ela seja de uma forma diferente, aí vai te dar mais trabalho pra você diluir, tá? Dissolver ela. Óleo de coco, como a minha água já estava quente, eu já preparei pra ajudar o processo aqui do derretimento dos produtos.
Então vamos lá, a gente vai falar sobre benefícios da... Enquanto o produto dissolve, a gente vai falar aqui dos benefícios dos produtos, de cada item, ingrediente que a gente vai usar aqui hoje, tá? Então, primeiro vai ser o azeite de oliva, a gente usou um copo de azeite de oliva, olha a minha coisa de americano, né? É tudo grande aqui. O azeite de oliva, gente, o que ele é bom pra pele? Maria, minha irmã, tá aqui também. Vamos aí, Maria, na cozinha, de novo. Então, azeite de oliva, gente, ele é hidrata de oliva para o corpo todo, né? Então, ele hidrata as células do corpo, ajuda a regenerar a pele, os tecidos, ajuda a regenerar os tecidos que sofrem agressão do meio ambiente, que seja por sol, por queimadura, ou qualquer outra coisa que, né, cortes, né, manchas de pele. Então, vai ajudar com tudo isso. Esse é o benefício do azeite de oliva, e eu tô falando aqui mais ou menos por cima, né? A gente não vai entrar muito em detalhe, até que, enquanto eu vou falando, eu vou mexendo aqui os meus ingredientes para que eles se dissolvam. Eu vou aumentar um pouco aqui o fogo, tá? E o óleo de coco, gente, o óleo de coco é, no caso, a pasta de coco. Não tô falando do óleo fracionado que a gente dilui, óleos essenciais, tá? A gente tá falando do óleo de coco, famoso óleo de coco, você pode encontrar em qualquer lugar, até no mercado vende. O óleo de coco, o que tem de benefício o óleo de coco para a pele? Ele hidrata, né? Ele ajuda com o envelhecimento precoce da pele, ele combate o micro-organismo, ele é anti-inflamatório, ele cicatriza, ele é calmante, ele ajuda com a acne, ele é também um protetor solar, né, natural, limpa e esfolia o corpo. Então, dá pra usar o óleo de coco pra milhares de coisas, né? E olha o potão que eu tenho aqui. Uso pra tudo, né? E não é só bom pra comida, é bom pro seu corpo inteiro, entendeu? Pra, não só pra sua saúde interna, como a sua saúde externa, né? Pra beleza exterior. Muitas pessoas... Né? Esse aqui, no caso, como vai ser um creme mais ou menos, uma base para você diluir os óleos essenciais, você não vai ter problema, esse creme não vai deixar sua pele oleosa, ele é maravilhoso. Eu, inclusive, tem uma loja online onde eu vendo ele e tem muitas pessoas que têm tido muito sucesso com estrias, com celulite, o rejuvenescimento da pele. Eu, pessoalmente, usei este creme pós-parto e me ajudou demais, tá? Especialmente quando... Você para de amamentar e você sabe, quando você para de amamentar, tudo cai, né? É a lei da gravidade. Tudo cai e e aí você tem que achar uma forma de desespero de como você vai levantar tudo. Claro que exercício físico, mas a pele é uma coisa, né, gente? A pele, você, para criar resistência, infelizmente, quando você engorda, emagrece, é muito importante você ter algo que vai te dar o suporte para sua pele, pra, em questão da elasticidade. Vitamina E, todo mundo sabe que vitamina E é maravilhoso pra pele, né? Porque às vezes também, gente, o óleo fracionado de coco é um pouco difícil de achar, né? E muitas pessoas falam que quem tem pele oleosa fica um pouco difícil de usar o óleo de coco. Então, se você usa essa base de creme, vai dar pra qualquer tipo de pele. Então, você não vai ter problema, porque ele vai absorver realmente super rápido na sua pele, tá bom? Então, vitamina E, gente, ele é hidratante, né, vitamina E? Ela ajuda com cicatrizes, ela ajuda com queimaduras, envelhecimento precoce, manchas na pele e estrias, né? E limpeza. Gente, olha, por uso próprio, usando duas vezes por dia esse creme, que eu vou passar a receita já com os óleos essenciais depois, minhas estrias, mesmo as estrias antigas, melhoraram muitíssimo. Então, realmente, isso aqui vai bombar na sua vida, tá? Então faz, e se você fizer, me marca aqui no Instagram, ou comenta lá no meu canal no YouTube, tá? Compartilha com o pessoal, porque eu acredito que nós mulheres todas, né, a maioria tem problema com estria ou celulite, ou problema de envelhecimento precoce da pele, né? E rugas também, né, gente? Então realmente vai dar pra usar pra tudo esse creme, tá? E o cheiro, o aroma é maravilhoso, vocês vão amar. Abelha, essa daqui, no caso, ela já vem em lojas de produtos naturais. Ou você pode, se ela vem num tablete, você pode cortar e dividir para diluir, para derreter. Mas ela, assim, vendida assim, em floquinhos, ela dissolve mais rápido. E a cera de abelha, ela é anti-inflamatória, ele é antioxidante, tá? É antibactericida. Ela ajuda com a cicatriz, com acne,
seco, envelhecimento precoce da pele e ajuda a iluminar a pele também, tá bom? Então você vai ficar com a pele bonita e linda, tá? Especialmente esse creme vai ajudar muito também na questão pós-sol. Como vai? Eu vou adicionar alguns óleos que são fotossensível. Você pode trocar os óleos essenciais aqui, tá? Você pode colocar qualquer óleo essencial que você quiser, mas eu vou falar aqui de um dos que eu uso, né? Das receitas do que eu uso aqui neste creme. Mas você pode usar qual óleo essencial você achar que seria melhor pra você, tá bom? O produto que vai ser adicionado depois vai ser o hidrolato, né? O hidrolato. Gente, o que é hidrolato? Hidrolato é uma água destilada ou água floral, que ela é extraída após o processo de destilação dos óleos essenciais. Então, depois dos óleos essenciais serem feitos, sobra a água da destilação. Esse é o hidrolato, tá bom? Aqui nos Estados Unidos se chama Witch Hazel, tá? E você pode comprar, se você conseguir comprar, eu acho que não tem como, você vai ter que comprar ela com aroma de alguma coisa. Então, que seria de lavanda, por exemplo, ou de rosas é maravilhoso. Então, o hidrolato de rosa seria o de preferência, é o que eu tenho aqui, tá bom? O de rosa. E o hidrolato refresca a pele, né? Ele desinfecta, ele dilui cremes, máscaras de argila, você pode fazer sprays com ele, você pode fazer várias coisas, você pode limpar a pele com ele, porque, né, como eu disse, ele desinfeta a pele. Então, o hidrolato a gente vai colocar depois que o creme for pra batedeira, que eu vou mostrar pra vocês, tá? Você tem a opção de usar sem bater o creme e bater o creme, como eu vou ensinar as duas formas, tá? Ele derreteu, só que agora a gente tem que deixar ele esfriar. Você não pode. Por isso que eu falei, não deixa a água fervendo. É melhor que demore para derreter do que você tem que esperar muito para poder utilizar, tá? Primeiro, eu vou ensinar para vocês como que vocês vão utilizar. Vou tirar aqui do fogo, ó, derreteu. Derreteu tudo, tá vendo? Eu vou tirar aqui do fogo e vou desligar aqui. O problema maior dessa aqui é na hora de limpar, gente. É uma gordura, aí você tem que usar óleo de limão para poder limpar tudo, tá? Depois que derreteu, você vai... formas de utilizar, tá bom? Você pode simplesmente pegar essa receita sem o hidrolato que a gente vai usar e colocar dentro de um vaso de vidro, tá? Ou plástico PET que seja próprio para o uso dos óleos essenciais. Quando você faz isso, gente, ó, eu vou deixar esse aqui, ele vai endurecer, tá? Sozinho, sem eu fazer nada. Se você decidir fazer assim, se você não quer fazer o processo de bater na batedeira, no caso eu uso um processador pequeno, tá? Você vai ver, ele vai endurecer até o final, você vai ver que ele vai endurecer. Você pode, depois que endurecer, que esfriar os óleos, essa porção aqui, você vai colocar os óleos essenciais. Por exemplo, você quer fazer isso para um eczema. Você vai usar o óleo de melaleuca, você vai usar o óleo de lavanda, o óleo de camomila romana, o óleo de olíbano, entendeu? E aí você vai usar a diluição que você quiser. Você simplesmente pode guardar essa porção em vários vidros, diversos vidros pequenos, e aí decidir depois pra que você vai usar e pra que você vai diluir, entendeu? Então, perfeito pra isso. Por exemplo, eu gosto de usar ele pra substituir hipogloss, ou se a mamãe tá amamentando e tem problema, né, os seios estão quebrados, você pode passar nos seios. E aí você vai usar o óleo essencial de acordo para a necessidade que você quer. Então, a minha dica é não colocar óleo essencial. Se você for fazer dessa forma, para esse benefício, você deixe ele sem óleo essencial, porque daí depois você pode utilizar para várias coisas, para diluir os óleos essenciais, tá bom? Então você pode, na questão aqui, quando você for diluir, sempre pensa uma gota, vê quantos ml tem. Então uma gota por
seria uma gota por colher de creme. Uma gota de óleo essencial por uma colher de creme. Seria essa diluição, neste caso, para a pele, tá bom? Então, você vai ver que ele vai simplesmente endurecer. Ele já tá vendo que ele está endurecendo já? Porque ele está esfriando e ele vai endurecendo. Então, eu vou deixar ele aqui. Quem sabe, até no final do vídeo, ele já vai estar endurecido, tá? E nessa receita aqui toda, eu geralmente uso 15 gotas de óleos essenciais de cada óleo essencial que eu vou usar, que no caso são 4. Então, de repente, depende muito do pra que você quer, tá bom? Então, eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem o meu processador. A base já do... a mistura que a gente fez. E vou deixar esfriar aqui. Por que que acontece? Gente, ele endurece muito rápido. Então, antes que ele endureça no vidro, tá vendo aqui, ó? Já endurece. Pra você não perder nada, já coloca ele dentro do processador ou dentro do recipiente que você vai bater. Você pode usar batedeira, você pode usar aquelas batedeiras de mão, você pode usar o processador, como eu tô usando aqui, tá? Isso é pra deixar aquela consistência de creme, tá? Sabe aquela consistência de creme que você quer e sabe, ah, como que é que faz isso? Então, é assim que faz, tá? Então, a gente vai... Qual os óleos essenciais que a gente vai usar nessa mistura, tá? A gente vai usar o óleo de lavanda. O óleo de lavanda, vamos falar aqui do benefício dele pra pele. O óleo de lavanda é calmante. Ele ajuda também com cortes, mordidas de mosquito. Ele é astringente, ele é anti-histamínico e ele é relaxante. Então, tudo que é questão de calma, ele vai te ajudar, tá bom? Então, lavanda é maravilhoso, você tem que usar ele. Eu vou usar 15, no caso eu vou usar 10 gotas, porque eu tirei um pouco do, eu tirei um pouco do produto. Vou colocar até mais um pouco aqui, pra deixar um pouco mais de creme. Eu vou deixar menos aqui pra você ver como que é que endurece, tá bom? Mas você vê que já tá endurecendo? Então, nessa receita, você vai usar 15 gotas de cada óleo essencial, tá bom? Então, a gente vai usar 15 de lavanda, já falei pra ele que é maravilhoso pra pele, e ele acalma, muito bom pra né, purificar a pele também, ele é um ótimo limpador aí. E a gente vai usar também o óleo de olíbano. O óleo de olíbano tá na promoção aqui, você pode ganhar ele grátis até o dia 15, na compra de 200 pontos. Ele é bom pra manchas, ele é bom pra estrias, rugas, é anti-inflamatório e é restaurativo. Então, vai realmente ajudar com o enrijecimento da sua pele, tá bom? E o próximo óleo que a gente vai usar é o óleo de gerânio, tá? O gerânio é um óleo maravilhoso. Quem não conhece aí, gerânio é ótimo pra pele seca, ele é hidratante, ele ajuda a tirar o odor da pele, ajuda com cortes, tem propriedades regeneradoras, antioxidantes e, né, antitóxico, né? Então, realmente vai ser maravilhoso pra sua pele, ele tem um cheiro maravilhoso, amo, amo, amo gerânio. E o blend que tá fazendo sucesso aí, que é o Slim, né, que é o Smart Cess aí no Brasil. Esse aqui, ele vai fazer o detox da sua pele, vai ajudar com a celulite e vai estimular a sua pele, tá bom? Então, realmente, o Slim é ótimo pra fazer cremes, igual eu falei. Mas, claro, gente, não faça o creme com ele e use pra se expor ao sol, tá bom? Então, pra você que tá acabando de entrar, a gente tá fazendo aqui o creme, a base do creme de óleo essencial. Você também pode adicionar o Copaíba, tá? O Copaíba é ótimo pra regenerar a pele também. E ele também é muito bom pras manchas da pele, tá? Maravilhoso o Copaíba. Então, agora, gente, o que que eu vou fazer? Pra deixar isso aqui bem... pra esfriar a minha receita, né? No banho-maria, você só vai derreter os óleos. Claro que você não vai derreter o óleo essencial, tá? Tentando tirar todo o creme aqui que eu possa. E aí eu vou colocar o hidrolato agora. Vou colocar... é um copo de hidrolato, tá bom? Eu vou colocar um pouquinho a menos porque eu tirei um pouco do produto. Então eu vou usar um copo. Um copo de hidrolato, vou colocar um pouquinho a menos. Olha, na hora que eu coloco hidrolato, você já vê que ele endurece um pouco, tá vendo? Olha isso, viu? Pra você não ter que esperar uma eternidade pra colocar os óleos essenciais.
tá? E aí eu vou ligar aqui o meu processador. Vamos colocar aqui. E eu vou bater, desculpa o barulho aí. Eu gosto de abrir também. Viu aqui, gente, a consistência disso? Olha só. Como eu falei, você pode usar batedeira também, tá? Só que, olha, a consistência que fica. Aí, gente, não está fervendo, então eu já posso colocar meu óleo essencial, tá? Então, quando você coloca o hidrolato, ele. Você coloca o hidrolato, ele já vai esfriar o óleo e você não vai precisar demorar tanto. Olha, gente, a consistência que tá o outro, tá vendo? Se você não bater, vai ficar dessa forma e vai dar pra você usar pra mil utilidades. Então, a gente vai colocar os óleos essenciais agora. Eu vou colocar 15 gotinhas de cada óleo. Vamos lá pro frankincense, o líbano, que é maravilhoso pra pele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 gotas de olíbano. 15 gotas de lavanda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15. Esses contragotas são vida, gente. Espero que em breve eu consiga levar aí para vocês pro Brasil. Tô tentando, essa minha amiga aí que tem uma loja consegue, porque facilita muito na hora de fazer receita para você não desperdiçar o óleo essencial, tá? O óleo de gerânio é a próxima vítima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Pronto. E a gente vai usar 15 gotas do Slim. Isso aqui, gente, é a receita do creme. Você não precisa colocar o óleo essencial, você pode fazer sua base. Só que, claro, o óleo essencial é tudo e você deve colocar nas suas receitinhas porque ajuda muito a sua pele, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14, 15. Esse óleo aqui é lançamento, gente. Você pode tomar ele internamente, você pode colocar ele nos cremes e você pode usar ele na pele, né? Ou no difusor. Na pele, ele vai ajudar a quebrar a gordura do seu corpo, porque ele tem o toranja, ele tem o gengibre, ele tem vários óleos que ajudam aí com o metabolismo, com a circulação, tá? Então, agora, depois que eu coloquei todos os óleos essenciais, eu vou bater de novo o creme. Essas tampas, eu comprei elas aqui nos Estados Unidos, tá? Aí no Brasil eu não sei, infelizmente, onde é que vende ainda, mas como que faz para desenvolver essas tampas aqui? Porque vocês precisam dela, gente. Aqui está, vamos bater ele, tá? Para quem tá no meu time, bati aqui. Tirei. O único problema dessa receita, gente, é que faz uma melequeira depois. Aí tem que usar muito óleo de limão para limpar os produtos, tá? Então eu vou bater de novo. Agora vocês vão ver o produto final, tá? Tem certeza que você use tudo, ó. Tá? Isso aqui você pode usar como creme de mão, creme de rosto, creme de tudo. Dependendo do que você colocar nele, ou simplesmente você pode não colocar o seu. Se você quiser essa. Ups. Se você quiser essa textura, por exemplo, igual eu falei pra você, só coloca no vaso de vidro e pronto. Você pode diluir o óleo essencial depois. Se você quiser essa textura, mas sem o óleo essencial, só a base, você pode bater ele sem o óleo essencial. Agora, se você já saber para que você quer, você simplesmente coloca os seus óleos essenciais, bate e guarda, tá? Então, o que que a gente vai usar aqui? Eu vou usar um. Olha, esse aqui acabou meu creme. Não vou precisar nem lavar porque é o mesmo creme, tá? Eu vou utilizar esse aqui, um plástico PET, tá? E onde é que eu encontro plástico PET? Tá aqui, PET, PE ou PP. Depois eu vou fazer um post sobre isso explicando o porquê. Esse plástico é mais resistente. Não vai colocar o óleo, óleos essenciais em qualquer tipo de plástico. Olha isso agora, a maravilha, gente. Se você tinha pensado que você não poderia fazer creme, que você tem que comprar tudo na farmácia, acabei de te mostrar que você não precisa. Viu que maravilha? Ele vai endurecer mais que isso. Claro que no verão ele pode ficar numa versão mais líquida, mas geralmente, gente, ele fica assim mais, vamos dizer dessa forma.
O cheiro, vocês não têm noção. O aroma tá incrível aqui, tá? Então, eu vou passar aqui um pouquinho para vocês verem. Minha mão para vocês verem, tá? O quanto que ele vai absorver. Você vai ver pela textura que não vai ficar oleoso. Ele vai absorver pela sua pele, tá? Suas mãos, você pode passar nos seus pés. Pode passar nos seus pés. Por os pés, você pode colocar eles nos pés à noite e colocar uma meia para hidratar os seus pés. Você pode passar simplesmente no seu braço, sabe? Qualquer pessoa que tem a pele muito seca, isso vai ajudar demais, tá? Mamãezinhas que estão grávidas aí, que precisam de algo para proteger contra estrias. Eu usei isso aqui muito na minha gravidez, tá? E pós-gravidez também. Vocês tenham gostado? Semana que vem, eu acho que eu vou fazer aquela receita da infusão de sal, de como cozinhar com os óleos essenciais, tá? Mas, ou se eu pensar em alguma outra coisa de receita de pele, eu vou compartilhar isso. Se você tiver algum pedido, tá? Como eu falei, eu vou tentar vir fazer esse live uma vez por semana. Se você tiver algum pedido de receita que vocês querem saber, me mande uma mensagem. Obrigada, obrigada, Estelinha. É, me manda mensagem. Se você fazer, me marca, tá? Me marca que eu quero saber como que você gostou, por favor. E se vocês tiverem algum pedido, alguma sugestão, se vocês souberem ou sugestão onde encontrar os produtos, porque muitas vezes eu não sei, às vezes a pessoa pergunta para mim, eu não sei onde encontrar os produtos no Brasil, tá? É, me falem, me mandem um inbox, eu farei o possível para atender o pedido. Mas a minha intenção é deixar esse canal uma vez por semana, mostrar para você todas as receitinhas que eu fiz aqui, que eu tenho a receita. E para ensinar vocês como fazer, para vocês verem que não é um bicho de sete cabeças, tá? Que não é difícil fazer tudo que se você vê aí no mercado, tá? Olha isso aqui, ó. Isso aqui eu não bati, viu? Olha a consistência dele. Você poderia usar isso aqui para, por exemplo, rachaduras da pele, queimadura na pele. Você poderia usar para, né, protetor labial. Essa receita é a base de tudo, gente. Você pode fazer desodorante, você pode fazer colocando mais. Outros produtinhos, entendeu? Você pode colocar a manteiga de karité, outras coisas que eu vou ensinar depois como implementar mais ainda essa base de creme. Mas esse aqui, se você não quiser bater, não quiser o trabalho de bater, é só simplesmente diluir tudo, colocar no vidro e pronto. Viu que fácil? Não tem mais facilidade que isso. Então agora não tem desculpa em usar produtos químicos, tá? Você tem como fazer a base de creme com óleos essenciais. Se você ficou aqui assistindo, tá assistindo no YouTube, me deixa aqui um goste. E se você ainda não faz parte do meu canal no YouTube, vai lá se inscrever, tá? Me dá um suporte aí, como obrigado, agradecimento. E não se esquece de aplicar no sininho para receber as próximas dicas de óleos essenciais, tá? Gente, muito obrigado. Espero que vocês tenham um ótimo dia. Obrigada, Valéria, querida. E espero que vocês tenham um ótimo dia. Amanhã eu tenho. Oh, muito obrigada, gente. Foi um prazer, mostrar isso aqui para vocês. Eu espero que vocês experimentem e testem essa receita, que vai ser maravilhosa para vocês. Tá bom? Tchau, tchau. Beijão grande. Tchau, gente. Obrigado.